Spider-Man, mas ele tem que pensar no futuro. Quando chegar na nossa cidade... Deu certo. Nenhum pombo zumbi. Prefiro outro traje. Tá perdido. Nikola Tesla alimentava os pombos aqui. A mãe do Harry também. Lembro que ela trazia a gente. Queria contar pro Harry, mas ele não atende as ligações e nem responde nada. Você devia estar preparado. Você e o Baixo estúpido de aranha que tá morto. Muito pequeno pra ser o Spider. E magro também. Agentes, respondam. Temos um 10-10 tráfico em andamento. Agentes em Murray Hill. Aguardem mais instruções. Batida de carro ali. Foi feia. Pode ter gente machucada. Me ajude! Eu não consigo me mexer! Tem alguém dentro do carro. Tá preso por destroços. Aguenta aí! Ei, Spider-Man! Foi um grupo de homens que tentou roubar uma loja. O motorista de fuga devia estar doidão e causou a batida. Tenho que achar quem causou esse acidente antes que mais alguém se machuque. Perdendo eles, tenho que alcançá-los. Espero que você tenha poucos pontos na carteira. Aquela batida foi grande. Que falta de educação. Aqui é só parar. É isso.